galera do meu canal. Salve futuros inscritos. Mais um vídeo pra vocês. Simbora, galera. Então, pessoal, tô trazendo mais um vídeo pro canal aqui. Esse vídeo vai ser sobre meu escape novo. Ele chegou hoje. Hoje é terça-feira. Qual a data de hoje? Hoje é 18? 19. Hoje é dia 19/12. E já levei na oficina. Eu tinha falado no vídeo anterior que eu não sabia se eu mesmo ia instalar ou se eu ia levar na oficina. Mas aí eu levei aqui na oficina da minha cidade mesmo e pedi o rapaz para instalar. E pessoal, eu gostei bastante do escape, viu? É um barulho gostoso. Olha aí pra vocês verem. Vou dar uma chamada aqui. Aqui, pessoal, pra vocês verem como é que ficou na moto o escape. Olha aí, pessoal, ó. Olha o roncado. Top, né? Cê limpando sua casa, cê limpando seu quarto, ou se é na balada, nem liga pro que eu falo, se entrega pra dança, esse corpo ligado, sua bunda balança, eu hipnotizado, essas ondas sonoras que faz ela joga essa bunda pro ar, ou pra um lado e pro outro, olha eu fico louco, só de olhar, essas ondas sonoras que faz ela joga essa bunda pro ar, ou pra um lado e pro outro, olha eu fico louco.
louco, só de olhar. Essas ondas se mandam, se fazem, elas jogam essa bunda pro ar.